galera, tudo bom com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Chabra Player. Meu nome é Lucas e no vídeo de hoje iremos jogar Super Mario Run, um runner em plataforma para dispositivos móveis que tem várias modalidades de jogo. Provavelmente vocês já conhecem esse jogo, mas caso vocês ainda não tiverem jogado, o link para download vai estar aqui na descrição. Vocês podem clicar aí e vocês vão direto para a página de download na Google Play, beleza? E se caso você gosta de Super Mario, eu vou deixar também aqui no card outras gameplays que tem aqui no canal, como Mario Kart Tour e Super Mario World de Super Nintendo. Acessem e assistam, beleza? A gente já vai partir para gameplay sem enrolação, beleza? Peço por gentileza para vocês deixar um like, se inscrever no canal, beleza? Me sigam aí em todas as redes sociais e fiquem agora com a minha gameplay. Partiu! Beleza, passamos a primeira fase. Oh yeah, Mario time! Bom, agora vai ser fase de caverna. Beleza, passando. Oh yeah, Mario time. É isso, galera. No vídeo de hoje vai ser só essas duas fases, beleza? Eu vou apenas mostrar para vocês aqui o modo de construção. Aqui no menu principal aqui do jogo, vocês vão aqui na parte de baixo, no canto direito, clica aqui em construir, onde tem esse ícone do castelinho.
E aqui vocês podem ir decorando o reino de vocês. E é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de deixar o like e se inscrever no canal para dar aquela força. E nos vemos no próximo vídeo. Fui!